Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Bresolin, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui com este sorrisão no rosto pra mais um vídeo de um assunto que eu amo, mas vocês amam demais, que é MasterChef. Vocês sabem que lá no programa do MasterChef tem os tão temidos jurados, não é mesmo? Pois aqui neste canal maravilhoso eles não são temidos, muito pelo contrário, eles são muito admirados e eu amo demais provar as comidas dos chefes do MasterChef. Eu já provei nesse canal os hambúrgueres do Fogaça, já provei estrogonofe do Fogaça, já provei estrogonofe do Jacquin, petit gâteau do Jacquin, as empanadas da Paola, o cardápio do restaurante da Helena Rizzo. Mas hoje eu estou aqui com outro propósito. Eu não irei somente provar as comidas, como eu irei comparar as comidas de dois chefes do MasterChef. E os chefes de hoje serão Henrique Fogaça e Helena Rizzo. E o prato? Nada mais, nada menos do que um PF. Prato feito, feijão, arroz, carninha. E assim a gente vai provar os dois e comparar qual é o melhor. Ou seja, vamos provar os dois e comparar absolutamente tudo. Entrega, preço, quantidade, enfim, vindo deles, acredito que vai ter coisa boa por aí. Então bora lá pro aplicativo para fazermos os pedidos. Então vamos começar com ele. Olha ele aqui, galera. Fogaça. Já entrei aqui no Jamile, que é o restaurante do Fogaça. Temos aqui vinagrete de frutos do mar, burrata, bolinho de arroz, fritas palito, palmito, rústica, peixes. Ó, tem uma fetutinha aqui. PF de filé de peixe. Mas não, nós vamos no PF de carne mesmo. Moqueca, arroz de camarão, salmão, pescado em crosta. Nossa, que delícia! Meu Deus, eu quero comprar. Meu Deus, eu quero comparar esse prato também com outra pessoa. Meu Deus, eu quero provar esse prato também. Que delícia! Pescado em crosta com castanha de bauru, salinha de batata baroa, banana grelhada e tomate cereja. Chique, eu achei. Cupim do sal para a família, baratinho, R$ 168 reais. Feijoada do chefe, milanesa, pernil de cordeiro, PF do Jamile. Olha aqui o estrogonofe que já provamos. Comparei, inclusive, com o do Jacquin. Quem não assistiu, corre depois desse vídeo que tá muito bom. Mas vamos aqui no PF. PF do Jamile. Cupim assado e finalizado com manteiga de garrafa, couve refogada, arroz branco, ovo frito e tiras de bacon. Acompanha purê de batata roxa ou purê de abóbora cabochá. R$ 45. Olha, tá em promoção. Eu amo quando eu dou sorte de pegar promoção. Então a gente vai escolher, não temos escolha, só temos o purê de abóbora, então é sobre isso. Adicionar. Então aqui vamos finalizar, R$ 45 o prato, R$ 17,99 a entrega. Jesus Maria José, que caro! Totalizando R$ 62,99. Gente, eu tô dando mais uma conferida aqui. Tem tanta coisa deliciosa. Olha isso, doce de banana. Que delícia! Eu quero provar esse cardápio inteiro. Juro. E agora vamos para Helena Rizzo, que tem 5 restaurantes aqui no aplicativo. Então vamos lá. Picadinho, salada, belisquetes, pastelzinho de pupunha, lascas de polvilho. Gente, tem umas coisas diferentes, né? Bolinho de tapioca com carne seca e requeijão, salada 10 grãos, salada, várias saladas, lindas inclusive. Filé ao molho de presunto serrano. Caraca, tem umas coisas diferentes demais. Parmegiana E o nosso PF, meu Deus do céu, R$92 um PF. Eu tô chocada. Picadinho de filé, arroz integral, farofa, couve, ovo frito e banana assada. Gente, eu achava que PF era pra ser uma coisa barata. Tô chocada. Mas enfim, né? Tudo por este canal maravilhoso. R$92 do PF, mais R$14,99 da entrega, totalizando R$106,99. Meu Deus, que caro. E continuamos dando uma olhadinha aqui, né? Que temos um mac and cheese, tartar de atum. Olha, tem hambúrguer. Podemos comparar com Fogaça, que tem vários hambúrgueres lá. Olha, pudim. Nossa, que delícia. Enfim, já pedi os dois PFs. Ambos estão a caminho. Enquanto a gente espera, não esquece de deixar seu like. Comentem quais os próximos pratos e de quais os próximos... Comentem quais os próximos pratos e de quais chefes do MasterChef vocês querem que eu compare. E não se esquece de se inscrever neste canal maravilhoso, que estamos crescendo cada dia mais, sempre provando comidinhas, comparando comidinhas e tendo umas dores de barriguinha com vocês e pra vocês. E olha quem chegou! Eu amo quando os dois chegam junto. Literalmente eu tava pegando um, chegou o outro. Os motoboys chegaram juntinhos. Então com relação à entrega temos exatamente a mesma. Então agora vamos abrir. Eu vi que esse aqui tá... Eita! Ah, que bacana! Temos um vazamento... Nada legal. Bom, vou abrir aqui com vocês. Bom, eu vou elogiar sim de novo as embalagens da Helena Rizzo. Gente, olha essas embalagens. Sério, tipo, parece obra de arte. Nem parece que vem comida dentro. Olha isso. Elas são muito bonitas. Muito bonitas mesmo. Eu fiquei apaixonada com as embalagens da Padoca. E essas aqui também estão maravilhosas. Enfim, vieram 3 embalagens de tamanhos diferentes. Bem quentinhas, inclusive. Enquanto no Fogaça... veio essa embalagem. Sendo bem sincera, isso é mais um PF, na minha opinião. Mas agora eu vou abri-los e colocar nos pratos. Antes de colocar nos pratos, eu decidi mostrar... porque tá bonito demais isso. Ó, veio a farofinha, carninha, um ovo. Que eu não sei como esse ovo, essa gema não estourou na vinda. Olha isso. A gema super molinha, arroz embaixo, couve e banana. Já aqui no Fogaça também temos o ovo, porém a gema está um pouquinho mais durinha. O purê de abóbora, a carninha que tá com uma cara deliciosa, couve e bacon. E no caso, o que tinha vazado, aparentemente, é o óleozinho da couve e do bacon. Então vamos ao que interessa. Decidi que eu não vou colocar no prato, porque eu ia estourar essa gema, eu ia ficar triste. O prato ia ficar todo bagunçado. E assim tá lindo, maravilhoso, coisa mais bonitinha. Então vou comer assim. Fechou? Vamos começar com Fogaça, que eu tô muito curiosa. Vamos deixar essas cocitas bonitas de lado. E... vamos pra esse pratão, o legítimo PF. Na realidade não é legítimo, na minha opinião, porque não tem feijão. Na minha concepção de prato feito, é feijão, arroz e bife e batata frita. Mas, como eles são chefes do MasterChef, é tudo mais gourmetizado, sabe? Tipo assim, tudo chique. Não tem feijão em nenhum dos dois, mas tem ovo e tem farofa. Coisas que também eu não pensei. Vou pegar aqui no garfete, minha faquinha, e começaremos com o ovo, que eu estou curiosa. De ovo com arroz, ovo e arroz. Delicioso. A gema não está mole, porém ele tem um gostinho de manteiga. Nossa, muito bom. Muito bom real. Na real vai ficar até um pouco difícil de comparar, né? Porque são pouquíssimas as coisas que os dois têm em comum. No caso, o ovo, o arroz e a carne. Ah, e a couve. Então não é pouco, é tudo. Vou derramar abóbora. Melhor pra nós. Vou provar esse purê. Nossa senhora. A consistência desse purê. Meu Deus, tô chocada. Queria aprender a fazer. Olha isso. Gente, parece um sorvete. Caraca, o Fogaça é exigente mesmo, viu? Nossa, nossa, que maravilhoso. Ai, que gostoso. Agora vamos para a couve. Meu Deus, a couve tá ensopada. Não sei se no bacon, não sei. Eu sei que tem muita água nessa couve. E olha que vocês viram a minha mesa, né? Tô literalmente ensopada. Não sei o que é. Não gosto meio de nada, assim. Não sei, nada a declarar sobre a couve. Nada mesmo. Vou comer a carne agora. A carne, essa aqui, ela veio desfiada, né? Porque ela é cupim. Então ela já vem desfiadinha, assim. A outra veio cortadinha em cubos. Nossa, gente do céu. Que maravilhoso. Meu Deus, muito bom. Nossa, que carne deliciosa. Juro, super temperadinha, desmancha na boca, caraca. Nossa, essa carne com esse ovo, vou fazer isso aí. Que delícia, juro. Nossa, me surpreendeu demais a carne. Demais, demais, demais. Muito bom. Como ir até o céu com um PF? Tutorial do dia. Tô ensinando vocês. É assim, dá pra ir até o céu, viu? Muito bom. Muito bom. Enfim, agora vamos para Helena Rizzo. É óbvio que eu vou começar por esse ovo, né? Porque eu tô assim, ansiosa. Nossa senhora. Vou gravar pra vocês de perto. Peguem essa explosão. Nossa. Nossa, gente, como que fazem pra vir com a gema molinha desse jeito e ela ficar intacta? No delivery, tipo assim, se fosse no restaurante lá, tudo bem. Mas aqui, olha, ela tá super mole. Chocada. Isso me deixou chocada. Mas seguimos o fluxo, não é mesmo? Pra provar. Que assim, pode ser que não esteja bom também, não esteja temperado. Acho difícil, né? Acho difícil. Mas vamos lá. Nossa senhora, meu Deus, que ovo delicioso, juro, nossa. Tô muito chocada, porque, gente, é delivery. O negócio demorou 40 minutos pra chegar na minha casa. Como que eles fazem pra gema ficar mole desse jeito e vir na moto assim, ó? Como? Não tem explicação pra mim. Vou pedir de novo. Não, não vou não, muito caro. Se não fosse tão caro, eu ia pedir de novo, só pra saber se ia vir de novo com essa gema assim, molinha, bonitinha, né? Tão apresentável. Vai que deu sorte. Pode ser também. Mas assim, salzinho, gostinho de manteiga. Nossa, delicioso. Aí, né, vou provar o quê? Esta banana, tem uma banana aqui, com casca, no caso. Vou provar esta bananita, já que eu provei o purê, né? Gostoso. Mas, se for comparar, assim, os adicionais de cada um, eu prefiro muito mais o purê. Vou pra couve agora. Essa couve já veio completamente diferente, né? A outra veio a couve praticamente inteira. Essa veio a couve... Como é que eu chamo isso? Tipo, em fios, né? Fios de couve. É... Forte. Couve é forte. Eu achei estranho até a outra. Eu não senti muito gosto. Nossa, cheguei a arrepiar. Nossa. Forte, né? Mas é couve. Assim, é porque eu não tenho um apreço muito imenso com a couve. Mas também preferi o do Fogaça porque não tá legal. Tá bem forte. Ah, falando sobre o ovo, de qual eu preferi, sem dúvida nenhuma, o da Helena. Nossa, juro. Que maravilhoso. Que consistência maravilhosa, que sabor maravilhoso, que tudo. Eu amei. E eu gostei também que veio com arroz integral. Eu, particularmente, gosto mais de arroz integral do que do arroz branco. Então, pra mim, esse é um prato que me apetece mais. E agora... Que rufem os tambores. Vamos provar a carne, porque a do Fogaça eu amei demais. Ó, como eu falei, essa aqui ela vem em cubos, ela vem diferente, né? Uma vem literalmente toda desfiada, porque é um cupim, e essa veio em cubos. Delicioso, delicioso. Ele é um molho mais forte, tem mais um sabor de molho madeira, assim, sabe? Mas é realmente impecável. Vou botar até uma farofinha aqui, ó. Tchuu, joguei ali dentro. Não sei o que eu vou comer mesmo, né? Então tá tudo bem. Joguei a farofinha dentro. Farofinha dá aquele grau. Aquele grau delícia. De crocância. Nossa. Olha, conclusão ao que temos aqui. O ovo, 1 ponto para Helena Rizzo. O acompanhamento, 1 ponto para o Fogaça. A couve, eu vou dizer que eu não... né? Eu não amei nenhum dos dois. Mas eu que também não gosto de couve. Eu, com os 2 pontos aqui, eu também não amo couve. Mas... dentre as duas, eu ainda preferi o do Fogaça. O arroz, eu preferi o da Helena. Temos 2 a 2 aqui. Vou ficar assim que ficar mais bonito. Com relação à carne, eu preferi o do Fogaça. Nossa, esse cupim tá impecável. O sabor, a consistência, tá tudo assim maravilhoso. Ele desmancha na boca. Então, realmente, assim, pensando que é um PF, sabe? Assim, você quer almoçar, você quer jantar, um negocinho mais suave, que seria um PF, não podemos esquecer que Helena Rizzo é quase o dobro do preço do Fogaça. Então, de verdade, se eu for pedir mais uma vez, sem dúvida nenhuma, eu vou pedir o do Fogaça, que realmente, assim, tudo pra mim. Achei maravilhoso. Mas talvez eu peça o quê? Um ovo lá na Helena Rizzo? Talvez. Que assim, incrivelmente maravilhoso. Mas realmente, no conjunto total, o Fogaça ganha. Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag MasterChef, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!